O boletim epidemiológico da Secretaria de Estado de Saúde aponta que em 24 horas foram registradas 169 mortes em função da Covid-19 no estado. A última atualização, né, a de ontem, trazia um número de 11.784 óbitos. Hoje, 11.615 mortes. Então, são 100, invertendo, na verdade, aí. São 169 mortes a mais dos mineiros. O estado chegou a 536.044 casos confirmados pelo coronavírus. Ontem, eram 529.653 casos. Olha só, gente. Em 24 horas, um aumento de 6.391 casos positivos no estado. O informe aponta ainda que até o momento são 38.373 casos em acompanhamento. 485.887 pessoas foram recuperadas da Covid-19 no estado. Falando de Poços de Caldas também, subiu para 82 os óbitos em função do novo coronavírus. Esse boletim pessoal é de ontem à tarde ainda, hoje teremos atualização logo mais às 19 horas no plantão 47. Segundo o boletim epidemiológico divulgado pela Secretaria Municipal, o registro é de um paciente de 91 anos que possuía comorbidade. O informe permanece com um óbito em investigação. São 2.767 casos positivos. Ontem eram 2.705, um aumento de 62 casos de Covid aqui na cidade. Bom, gente, 2.126 pacientes são considerados recuperados. 526 seguem em isolamento domiciliar. 17 deles estão em unidade de terapia intensiva e 16 em ala ou leito clínico. Dos 2.767 casos positivos no município, 50,5 são pacientes mulheres. A faixa etária de maior incidência é dos 30 aos 39 anos, o que corresponde a 23,2% dos casos. A taxa de ocupação de unidade de terapia intensiva hoje, aliás, ontem, né, ela estava na casa dos 40,35%. São 23 leitos ocupados, sendo 17 por pacientes confirmados e residentes em Poços. Isso corresponde a 29,82%. 6 leitos estão ocupados por pacientes de outros municípios, o que corresponde a 10,53% da ocupação. Ontem eram 6 internações de pacientes de outras cidades. Vamos lá. Um paciente de são 3 pacientes de Andradas, 1 de Botelhos e 2 de Caldas. Estes casos não são computados nas estatísticas locais referentes aos números de casos positivos. Eles já estão incluídos na taxa de ocupação de leitos de UTI. Só para a gente lembrar que o boletim contabiliza também 50 óbitos de não residentes. Já foram realizadas no município, somando as redes pública e privada, 27.112 testes e exames.